Boa noite a todos. Eduardo, Rui Patrício, Beto, João Pereira, Fábio Coentrão, Bruno Alves, Rolando, Ricardo Costa, Pepe e Miguel Lopes. Raul Meireles, Miguel Veloso, João Moutinho, Ruben Miguel, Carlos Martins, Custódio, Nani, Cristiano Ronaldo, Hugo Almeida, Quaresma, Varela, Postiga, Nelson Oliveira. Boa noite, Paulo Bento. Luís Marçal, em direto para a SIC. Um dos jogadores fundamentais na boa campanha que o Sporting de Braga fez esta época no campeonato, conseguindo o terceiro lugar, foi o Viana. Não está convocado para o Euro 2012. Por certo, muitos portugueses perguntarão agora por uma explicação para essa ausência de o Viana. Pode dizer-nos qual foi o critério que fez com que o Viana não fosse convocado? Não, penso que já o expliquei. Ou seja, anteriormente, essa questão já tinha sido colocada em anteriores convocatórias. Agora, na altura da convocatória para o Euro, estão presentes, no fundo, 5 médios que praticamente nos acompanharam durante todo este trajeto, todo este processo, e agregámos a esses 5 médios um jogador que ainda não tinha estado numa das nossas convocatórias, o caso de Custódio, pelas suas características diferentes de todos os outros, médios. E, como já disse, o Hugo tem e realizou uma temporada boa no Sporting de Braga. É um jogador que tem naturalmente valor, mas que nós entendemos que, em função daquilo que pretendemos para a nossa forma de jogar, não é um jogador que cabe, na nossa opinião, nestes 23. Paulo Bento, muito boa noite. Estamos em direto no telejornal da FTP. Pergunto-lhe se teve dúvidas até à última hora para elaborar esta lista, por um lado. Teve algum jogador em particular que lhe tenha gostado mais de deixar de fora? Por outro lado, pergunto-lhe quais são os jogadores que estão na lista de prevenção, uma vez que há uma lista de prevenção também, se houver algum problema. Mas a questão de... não a questão da dúvida. A questão passa por nós tentarmos observar e avaliar os jogadores que temos na nossa lista de possíveis convocados e depois tentar decidir em função daquilo que é melhor para a nossa forma de jogar e para aquilo que pretendemos para a abordagem à competição que vamos ter pela frente. Pois, naturalmente, que há jogadores que ficam de fora e que todos eles sem exceção, nos custa deixar de fora, porque foram jogadores que trabalharam ao longo da temporada, tentaram naturalmente fazer o seu melhor, mas tínhamos que decidir por 23 jogadores, decidimos em consciência, estamos satisfeitos com aquilo que foi a nossa coerência ao longo deste processo e, por isso, naturalmente, que sentimos pela tristeza de alguns que não vão, mas agora a nossa preocupação tem que ser focar estes no objetivo que pretendemos. Em relação à segunda questão, naturalmente que vai haver jogadores que terão que estar preparados para poder ser convocados. A própria pré-convocatória já, de alguma maneira, o faz, mas não o iremos naturalmente divulgar. Paulo Bento, boa noite. Rui Pedro Rocha, Sport TV. Pergunto-lhe, algumas seleções que já divulgaram a lista de pré-selecionados para o Campeonato da Europa, inclui uma lista de 30 nomes, 29 nomes. Portugal também as tem, essa lista, com 31 nomes, não é? Os 23 mais 8 que estão de prevenção. Pergunto-lhe porquê é que não divulga esses 8 nomes e, por outro lado, queria saber se partilha da opinião de Humberto Coelho, que afirmou que o vencedor do Campeonato da Europa deveria sair do nosso grupo. Mas a primeira questão, nós fizemos uma pré-convocatória que é obrigatória e comunicámo-la a quem de direito, hein? Aos clubes e, naturalmente, os clubes aos jogadores. Depois, aquilo que temos neste momento, depois dessa pré-convocatória, fazer a convocatória dos 23 que vão estar no Campeonato da Europa e deixar, naturalmente, alguns jogadores de prevenção, no caso de acontecer alguma eventualidade. É algo que se faz sempre nestas alturas, ou sempre que há grandes competições. Agora, não teremos que os divulgar.
A pré-convocatória foi divulgada para os clubes, agora divulgamos publicamente a convocatória, mas os jogadores que estão de prevenção não temos que o fazer. Depois, tendo em conta aquilo que foi a sua segunda questão, nós temos um objetivo muito, muito claro. Ou seja, temos, o primeiro objetivo que temos é chegar aos quartos de final desta grande competição, como é o Campeonato da Europa. Depois, naturalmente, que chegando a esse objetivo, tentaremos chegar o mais longe possível. Agora, no nosso grupo, estão realmente duas seleções que já foram, duas, não estão três, mas se dissermos a questão da Holanda e da Alemanha pelo seu potencial, a Alemanha até com algum favoritismo, não me parece que seja nada anormal dizer que o possível campeão da Europa poderá sair do nosso grupo. No fundo, está a ambição e, ao mesmo tempo, a consciência do grau de dificuldade que teremos pela frente com as equipas que estamos inseridos no grupo deste europeu. Paulo, boa noite. Henrique Mateus, estamos em direto para o Jornal da TV. O que é que o levou a convocar o Custódio e o Miguel Lopes? E em termos gerais, o que é que espera dos jogadores e se acha que eles vão chegar a top? E também se há algum plano específico de recuperação, por exemplo, para o Cristiano Ronaldo? A primeira questão dos dois jogadores, são dois jogadores que não tinham estado connosco. Eu há semanas atrás tinha dito que era possível que tivessem alguns jogadores que não tinham estado ainda connosco neste trajeto. O Custódio, já o referi, tem características completamente diferentes de todos os outros médios. É talvez o jogador mais posicional, aquele que está talhado para fazer só mais uma posição, tem realmente características que os outros médios não têm, não só até em termos de jogo posicional, mas acima de tudo em termos de jogo aéreo. O seu rendimento na segunda volta na equipa que representa, o Sporting Braga. Depois o Miguel Lopes, porque é um jogador também pela sua segunda volta, pelo rendimento que apresentou, porque o lateral que pretendíamos trazer era um lateral que fosse possível jogar quer como lateral direito, quer como lateral esquerdo, e é um jogador que revelou uma capacidade, quer no processo ofensivo, quer no processo defensivo, e que nos levou a optar por ele, mesmo não tendo estado connosco neste trajeto. Pois nós teremos o cuidado, em termos da recuperação dos jogadores, teremos o cuidado de avaliar aquilo que foi a temporada de cada um, ou seja, já o estamos a fazer naturalmente, e tentar, depois dentro de uma dinâmica coletiva, mesmo do pouco tempo de trabalho que vamos ter, apesar de serem praticamente 3 semanas até ao jogo com a Alemanha, mas tentaremos, dentro dessa dinâmica que queremos coletiva para a equipa, a organização que queremos para a equipa, gerir os jogadores sobre o ponto de vista, não só sobre o ponto de vista físico, mas também sobre o ponto de vista emocional, sabendo que houve jogadores que tiveram uma densidade competitiva ao longo da temporada, diferentes uns dos outros.